Oi, gente, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu resolvi fazer algo que vocês estavam me pedindo muito, que é dar dicas para vocês de como ter um caderno mais organizado. E, enfim, esse caderno aí que eu tô mostrando para vocês é o meu da escola, o meu de anotações de aula mesmo que eu assisto, tanto vídeo aula assim de casa, tanto da escola mesmo. E eu considero ele bem organizado e vocês também falam. Então, por isso que eu resolvi fazer esse vídeo, porque vocês pediram dicas. Então, vamos lá. Sobre caderno, não tem nenhuma marca específica, o tipo que você precisa ter para ter um caderno organizado. Tire isso da sua cabeça. Qualquer caderno tem como você ter ele organizado, tá bom? Eu trouxe aqui algumas ideias para vocês, ó. Esse aqui meu, ele é normalzinho, com as linhas cinzas e, ó, é bem organizadinho. E assim, a única dica que eu dou para vocês em questão de caderno é comprar um que a linha seja linhas claras, sabe? Ou de cores que não seja tão colorida, sabe? Um exemplo, esse aqui, ó, a linha dele é cinza, então fica mais discreto. Porque, por exemplo, se você comprar um caderno que a linha dele é tipo rosa, se você quiser fazer uma anotação nele laranja, vai ficar meio estranho, né? Rosa com laranja. Então é legal você comprar cadernos que as linhas são tipo cores mais básicas, branca, preta ou até cinza mesmo, ou tipo cores mais clarinhas mesmo, sabe? Acho que fica melhor de escrever e fica mais organizado também. Aí vocês me perguntam o que a linha tem a ver com o caderno organizado ou não. Gente, as cores, ela tem muita relação com as coisas organizadas. Imagina um caderno que é, tipo assim, uma anotação toda colorida. E ainda com a linha colorida, então não ia ficar muito harmônico. Parece que não, mas as linhas fazem muita diferença. Enfim, mudando um pouquinho de assunto, agora eu tô fazendo uma anotação de matemática. E sim, tem como deixar essas anotações de exatas também mais organizadas, e eu vou mostrar pra vocês agora. Assim, eu não aconselho fazer, tipo, algo tão elaborado, porque, gente, matemática é muito mais prática do que anotação. Por favor, não se iludam achando que exatas você precisa ficar escrevendo um textão, escrevendo a origem daquilo. Gente, não. É mais prática mesmo. Então, assim, as minhas anotações de matemática, elas são mais exemplos das contas, entendeu? Para que eu consiga fazer mais. Vocês vão ver aí. Mas, assim, eu acho que é legal você fazer um título mais chamativo. Não tanto igual uma anotação de, tipo, outros tipos de matérias, em vez de exatas, né? Mas uma anotação que chama atenção para que você lembre daquilo na prova, sabe? Todas as matérias são importantes fazer anotações chamativas ou com pontos que você lembra, para que você consiga lembrar na hora que, tipo, você não pode olhar aquela anotação, sabe? Então, enfim, exata, gente, é algo mais de prática mesmo. Então, para ficar organizado é um pouquinho mais difícil, mas tem como sim. Como eu disse para vocês, coloquem exemplos, porque não adianta você fazer uma anotação super bonita de exatas, sendo que você não vai entender nada do conteúdo só para ficar bonito, entendeu? Então, às vezes vai ficar feio, sim, pode ter certeza. Essa aí mesmo não ficou muito bonita, mas que eu entendi. Então, isso é o mais importante para mim. Uma coisa que eu gosto muito de fazer para deixar minha anotação mais eficiente possível e para me lembrar das coisas e das táticas que eu selecionei é eu fazer esses balãozinhos, gente. Então eu escrevo com as minhas palavras alguma tática para conseguir fazer aquela conta. E aí, quando eu esquecer dessa tática ou quando eu quiser alguma dica relacionada a ela, é só eu ir aí na anotação e dar uma olhada, que aí eu consigo fazer a conta mais rápido e tudo mais. E também memoriza, né? Você escrever é mais fácil de memorizar. Então eu gosto muito de escrever essas dicas assim na hora de escrever. Só que, gente, escrevam com a palavra de vocês, do jeito que vocês falam. Não tenta escrever igual o professor tá falando e tudo mais, porque aí pode dificultar na hora de você olhar, sabe? Tem que ser algo super visível e super eficiente para você, exatamente. Eu preciso e vou fazer uma anotação agora de primeiro reinado, né? Que é esse conteúdo aqui de história. E aí eu preciso fazer uma anotação, como eu disse, e eu vou fazer a anotação junto com vocês. E enquanto eu vou fazendo, eu vou dando algumas dicas também para que vocês tenham um caderno mais organizado, enquanto eu faço mesmo essas dicas na prática.
Agora vamos falar de matérias além de exatas, né, que são aquelas que é preciso de um cuidado a mais para fazer as anotações, para que a gente consiga entender e fixar o assunto. Não é só a prática, né, você precisa entender tudo, a teoria e tudo mais. Um exemplo é a história, que eu tô fazendo aí a anotação, né. Tem vezes que eu faço títulos menores, outros maiores, mas o que eu recomendo para vocês, se o título tiver duas linhas, é você fazer a primeira linha primeiro, mesmo que ela seja mais simples, mas para que fique mais centralizado, com o título de baixo também, aí fica os dois iguais. Gente, vocês perceberam aqui que o meu título ele não ficou muito centralizado, reinado, mesmo que eu fiz por último, como eu dei essa dica pra vocês, de vocês fazerem a primeira parte de cima, como eu fiz por último, mesmo assim não ficou tão centralizado, então eu vou escrever um O aqui. Às vezes, tem como você fazer isso, você escrever, tipo, uma outra letra ou alguma outra informação aqui antes, pra que não fique tão descentralizado assim, mas aí é uma questão sua mesmo, ou se dá, né? Porque às vezes não dá, então você não vai colocar uma coisa errada só pra ficar mais bonito ou mais visível. Pronto, gente, a mágica já aconteceu, ó. Ficou muito melhor, ficou bem mais centralizado. Me contem aí se vocês preferem assim também. E eu faço isso sempre, gente. Ó, um exemplo. Essa anotação aqui era Independência do Brasil e esse A não tinha. E aí eu vi que eu tinha feito torto e eu coloquei o A e ó, e nem parece. Esse aqui até ficou torto ainda, né? Mas não ficou tanto igual tava antes. E esse aqui eu achei que ficou bem certinho, nem parece que antes tava torto, né? Enfim, agora vamos começar a anotação e chega de enrolar. Gente, eu vim alertar vocês sobre o título ainda. Eu queria dizer que não precisa demorar tanto no título, tá? Esse título aí eu fiz em menos de um minuto pra vocês terem noção, porque eu já tenho a prática. Se você não tem ainda, treina antes, não treina, não fica treinando lettering na hora de estudar, não fica treinando ideia de título na hora de estudar. Quando você tiver no tempo livre, já separa alguns títulos, algumas ideias, alguns padrões aí de títulos pra vocês fazerem. E se vocês não sabem lettering ainda, treinem antes, e aí com a prática vocês vão melhorando e tudo mais. Eu até tenho uma apostila de caligrafia que vai ensinar desde do lettering até essa letrinha aí que eu faço na própria anotação mesmo, no corpo do texto. Se vocês quiserem saber mais sobre ela, eu vou deixar aqui na descrição o link, tudo certinho. É uma apostila junto com o Thiago, um amigo meu também do Estúdio Gran e tal. E é muito completa, tem mais de 60 páginas. Se vocês quiserem, só clicar aí no link da bio que eu consto tudinho. E é bem acessível o valor, porque tem muita coisa, é muito completa, é muito treino, teoria e tudo mais. Muito bom mesmo. Mas, gente, uma última coisa agora falando sobre o título é que você não precisa necessariamente fazer lettering para ter um caderno organizado. Às vezes tem pessoas que nem títulos fazem ou fazem só escrito mesmo, só escrever realmente qual é a matéria e já fica super organizado, super eficiente para ela, para ele. Então, é sem necessidade você precisar, você não precisa saber fazer lettering pra ter um caderno organizado. Se vocês quiserem, eu posso depois ensinar algumas ideias de títulos pra vocês. Posso postar no meu Instagram, lá no Reels ou aqui no short do perfil, algumas ideias de títulos que não tem lettering e que fica super organizado, super bonitinho no caderno. Mas enfim, gente, agora falando sobre outro assunto, eu quero falar agora sobre o corpo do texto, a caligrafia, como deixar mais organizado o seu texto em si, né? Pra não ficar muita bagunça e você conseguir entender certamente o que você escreveu. Uma coisa que mudou a forma que eu escrevia, eu acho que fica muito melhor, muito mais organizado, muito mais visível de eu conseguir ler, é eu escrever no meio da linha. Gente, escrever no meio da linha é vida, é um caminho sem volta, assim, sabe? Escrevam, comecem a escrever. Fica muito mais organizadinho, porque não fica uma coisa grudada, sabe, na linha. Aí você vai me perguntar, já até me perguntaram isso no Instagram, mas pra que que vai servir a linha? Serve de base, entendeu? Vai servir de base pra você escrever um pouquinho mais pra cima. Não precisa ser lá no fim da linha, mas no meio exatamente. Fica muito mais organizadinho, porque dá um espaço entre uma e outra, não fica uma letra grudada também. E, enfim, fica perfeito, eu acho que fica muito melhor. Quando eu aproximar o caderno do vídeo, vocês vão conseguir ver melhor direitinho essa parte, mas enfim, é muito bom. Escrevam no meio da linha, sério.
uma outra dica que tem me ajudado muito é dividir o meu texto em tópicos. Só que não aqueles tópicos pequenos que você escreve uma linha, duas no máximo, coloca um ponto e vírgula assim e pronto, sabe? Não, escreve realmente o que você precisa escrever, o textinho lá, o que você entendeu realmente daquela aula. E aí, quando for mudar de assunto, você faz outro pontinho e vai dividindo ele em tópicos, só que você não deixa de fazer parágrafo, tá? É, dá pra você fazer de duas formas, tem como você fazer dessa forma, de tipo, ir dividindo em tópicos e também em parágrafos. E também, gente, tem como você fazer anotação de dois lados. Eu não sei se você já mostrei pra vocês, acho que tem em alguns vídeos antigos. Eu fazia anotação em duas colunas diferentes, eu acho que fica bem legal também, que fica bem organizado. Eu não faço mais porque acho que não é muito mais o meu estilo, sabe? Mas tem como fazer também e fica bem legal. E eu gosto de fazer esses tópicos porque aí fica mais organizado. Eu também deixo algumas partes coloridas. Também é muito bom você decorar o seu texto, deixar mais colorido, mais chamativo as partes importantes e que precisa ser marcada mesmo. Quero ressaltar uma coisa aqui que eu já falei, mas eu quero bater na mesma tecla para que vocês entendam realmente. É para vocês escreverem com as suas palavras e não copiar uma coisa que tá no livro, que tá na sua apostila lá da escola ou que tá numa videoaula. Gente, principalmente história, geografia, essas matérias que são histórias mesmo contadas, sabe? São coisas que realmente já aconteceram e que você precisa realmente fixar na cabeça. Não adianta você apenas escrever aquilo que já tá escrito. Então, tipo, é preciso que você coloque com as suas palavras para que você entenda. E também não resuma o texto, não resuma, não escreva só as partes importantes, você precisa escrever tudo, porque às vezes no vestibular é cobrado muitas partes específicas, então coloca as suas palavras, mas não resuma tanto assim, sabe? Claro que você não vai colocar palavra por palavra, história por história, no mínimo detalhe, porque assim, senão, um exemplo, a matéria de história ia ficar com 5 páginas cada anotação, né? Mas tenta, tipo, deixar o máximo de informação possível de forma resumida no texto, sabe? Acho que deu pra entender, a maioria das pessoas fazem assim, é muito bom, pra mim eu entendo super, gente, eu sei explicar, tipo, na ponta da língua tudo aquilo que eu escrevi, na maioria das vezes, né, revisando, claro. Depende muito da forma que você entende também, do seu método de estudo, mas dá muito certo pra mim. Isso que eu acabei de fazer com cinza aí no texto, eu acho também legal você grifar algumas partes que você... Um exemplo, eu grifei aí de vermelho e aí tem uma parte que é subtópico dessa de vermelho. E eu não vou colocar de vermelho, eu tenho que colocar de outra forma. Então uma dica aí pra vocês, outra, é vocês colocarem os subtópicos não da mesma cor do tópico, coloca de outra pra chamar a atenção. Você tem que diferenciar as coisas, mas também não deixar aquela bagunça, aquele monte de informação, aquele arco-íris no texto. Então por isso que eu já até dei essa dica no Instagram. Comprem uma caneta cinza, independente da marca, mas comprem uma caneta cinza. Porque aí se você usar uma outra caneta pra fazer um tópico, usa o cinza pra fazer o outro subtópico desse tópico. Acho que deu pra entender, mas fica muito bom pra mim, eu gosto muito de usar o cinza pra esse tipo de coisa, mas você pode usar outras cores também, é que o cinza é uma cor básica que dá pra tudo. E mais uma dica que eu queria dar é vocês não se compararem com outras anotações de outras pessoas, gente. Cada uma tem a sua, adapte essas dicas que eu dei pra vocês pro seu método, porque cada um tem o seu, cada um tem a sua letra e o seu tipo de forma eficiente. Gente, terminei aqui a anotação. Olha como ficou. O que vocês acharam? Vocês acharam que ficaram uma anotação organizada, uma anotação que dá pra entender e tudo mais? Eu achei. E essa tática que eu uso, que eu citei no vídeo pra vocês, algumas dicas, é muito importante pra mim. Porque, assim, não é só organização. Não adianta você ter uma organização perfeita e não saber entender o texto. É importante também ter organização por conta do entendimento, né, do texto. Então, enfim, é bom. E eu gostei muito do resultado, e agora eu vou mostrar pra vocês a comparação que eu citei pra vocês. Como eu tinha falado pra vocês no começo do vídeo sobre o caderno, né, que ele não tinha muita importância, eu vou falar agora sobre a caneta. Eu acho que, assim, a marca da caneta não tem nada de importância na forma que o seu resumo vai estar organizado. Por favor, não pensem nisso. Mas eu acho que o tipo de ponta da caneta faz muita diferença, sim, tá? Então, não liga pra marca, mas liga, sim, pro tipo de ponta, e eu vou mostrar pra vocês o porquê agora. Olha, qual anotação de letra vocês acham que tá mais bonito e combinou mais? Essa aqui, que eu usei a ponta 0.5 da mesma caneta,
eu usei nesse texto aqui. Comentem aí se vocês preferem a 0.5 com a minha letra ou se vocês preferem a 0.7, que foi a que eu usei nessa anotação. Eu, particularmente, prefiro a 0.7, então por isso que eu falo, testem as pontas das canetas, porque isso deixa a anotação mais bonita, mais organizada, porque depende muito da sua letra, se ela é maior, se ela é menor. Então, comentem aí qual vocês preferem, a 0.5 ou a 0.7 para minha letra, e testem na de vocês, que eu tenho certeza que traz muito resultado saber. Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Já assisti aqui a aula, né, que eu falei para vocês. Agora eu vou fazer os exercícios, mas enfim, esse não é o foco do vídeo. Espero que vocês tenham entendido aí as dicas, que eu possa ter ajudado vocês. Comentem o que acharam. E é isso, tchau, até o próximo vídeo.